Rafel, mais uma partida, mais uma deslocação difícil desta feita para defrontarmos a equipa do Leixões. Como é que perspectiva este jogo para segunda-feira no Estádio do Mar? Uh, perspectiva um jogo difícil, como, como todos os outros da, da Segunda Liga. O Leixões é uma equipa complicada, uh, joga no seu estádio, perante o seu público. Sabemos que é um, um estádio mítico também e do futebol português, que é um, é um estádio difícil, mas temos trabalhado bem para conseguir o nosso objetivo, que é os três pontos. Falaste aí em público, um jogo a uma segunda-feira, a um quarto para as oito, uma deslocação grande de faro até ao norte do país. Queres deixar aqui alguma palavra à nossa massa associativa para este encontro? Primeiro agradecer pelo apoio que têm dado durante esta época. Eles apoiam-nos em todo lado, seja no norte, seja no sul, vão a todo lado. Por isso, primeiro agradecer e depois certamente que muitos ou poucos iremos ter adeptos em, em Matozinhos. Sérgio, estamos a entrar na reta final desta Liga Pro, 33 pontos ainda em disputa, de segunda-feira um encontro difícil, complicado em Matozinhos, frente à formação do Leixões. Como é que, é que te vês este encontro no Estádio do Mar? Não, é isso, é exatamente isso, estamos na reta final. Faltam 11 jogos, 33 pontos em disputa. Temos que ser muito inteligentes, muito, muito, muito maduros, muito responsáveis na forma como entramos em campo. Temos que preparar muito bem cada jogo e na segunda-feira vai ser isso. Nós sabemos que é uma equipa que recentemente perdeu pela margem mínima na Madeira, 1-0, com o jogador expulso. Perdeu na feira também com a bola parada, 1-0, mas ganhou ao Benfica B, ganhou ao Verzinho, em casa. Foi ganhar agora à casa do Benfica B. Ou seja, é uma equipa com bons jogadores. É uma equipa das que inicialmente também projetaram a sua época para tentar lutar pela subida. Por isso é uma equipa difícil, num campo difícil, até pelo momento que atravessam agora, que é público, vão tentar de uma forma unida lutar com todas as forças por um resultado positivo. Mas isso é as informações que nós temos por parte do nosso adversário. Nós temos, como sempre fizemos, de nos focarmos em nós, de olharmos para aquilo que nos trouxe os resultados positivos, os aspectos que nos. Que, que nos proporcionaram ter resultados positivos, que foi eh, o trabalho em equipa, que foi o rigor individual, eh, que foi a estratégia, eh, que foi eh, nós, do primeiro ao último segundo, sermos muito solidários e, dentro da, das possibilidades, nós colocarmos muita qualidade eh, nos momentos com bola. Sermos, sermos assertivos na forma como começamos a construir e, e termos várias oportunidades de golo, é isso que nós queremos e concretizá-las. Uh, queremos dar a sequência ao momento que nós estamos, uh, mas sabemos que, acima de tudo, temos de ser maduros, temos de ser experientes, temos que ser muito frios em relação ao nosso objetivo final e fazer um jogo que nos, que nos uh, possibilite trazer pontos. O nosso foco são os três pontos, por isso, nós vamos lutar por eles, do primeiro ao último segundo.